Eu quero essa carga aí pra pegar a pistola espacial. Cadê a porcaria do carro? Ah, tá aqui. Cadê essa porra? Uhul! Tem turbo! Ah, tá, entendi. Ô, Léo, dá uma olhada nesse turbo aqui. Bolsonaro is gonna be a father, a good father. Não, bom não, porque... Ô, Bolsonaro, não sei se tu viu, tem uma pesquisa recente que mostra que a maconha, ela ataca o esperma. E a chance de nascer filho deficiente é maior. Aí, já era, já baixei ali. Beleza. A primeira coisa que ela fez, não olhava lá, foi quem farmácia. Cadê essa porra? Pior que isso não é piada, não tá, isso é verdade. Louco? Falta quem aí, pode chamar já? Nossa, mano, o jogo tá cagado demais, falta velho! Bolso, né? Nossa, tá lento pra porra! É só tu parar de comprar droga! Pronto, deixa eu botar dinheiro pro PC! Aqui tá normal, cara! Aqui também tá normal! Normal! A diferença é que eu não uso droga! Ô, louco, vê descontar em mim aí! Moçoneca que usa maconha e o PC dele que começou a ficar lento aí. Tentou me matar aqui o vídeo. Qual o veículo? Esse jogo é do C4. Ele deve estar usando até aquela rádio agora do maconha. Ah, vai pro inferno! E parecia uma maré fumaça ali, né? Né? Parecia uma maré fumaça, velho. Ah, vai se fuder esse também. Agora você sabe como eu me sinto. Ô, Bolsonaro, você tá meio irritado hoje, mano, seria bom fumar uma maconha. Como você se sente, eu me mato, velho. É, isso que a abstinência da maconha faz. Cara. É. Fuma uma vez, não pode parar mais, velho. Não. É isso mesmo, vou lá comprar mais. Ah. Ele tá ouvindo aí, ó, The Lowdown, a rádio dos maconheiros. É isso mesmo, exatamente. É boa. Exatamente, daqui a pouco começa a fazer propaganda pro Ciro aqui. Pode chamar? Uma pessoa ainda? Pode. Tu vê o que as drogas fazem. É isso mesmo. Só falta votar no Ciro. Que bosta do Bolsonaro. Tem um helicóptero no meio da rua aqui, velho. É meu, e daí? Ah. É a Blue Orc, que é a rádio de reggae. Seu sem cultura. Sabe por que é meu? Porque eu tenho o iate. Vou chamar, hein? Chama. Cadê o resto? Pera aí, deixa eu fazer essa batalha ali. Ah, que batalha o caralho. Batalha. Alguém mandou ladrão em mim. Só que não deu tempo, teve roubado porque... Eu abri o lobby aqui, bobão. Não, aqui... Ah, aqui ó, o ladrão roubou 10 mil do Dark. Quê? Tá fugindo aí a pé, ó. Filho da puta, Léo. Ah, bom. That shouldn't be a problem. Ô Dark, eu tu se fingava na hora das corridas. Ah, deixa ele. Na hora que ele deixa precisar. Não. Deixa não, Dark, pega o pau e senta nele. Ô Gaspar, é o seguinte, só quer pegar a pistola fácil. Olha a minha intenção. Olha cá. Eu tava na missão. Olha a minha intenção, eu tava na missão e deixou o Salamence nervoso, cara. E eu tava distraído aceitando o convite pra ir pra lista. Tá, mas sacanear o Salamence é importante, né? Sabe? Claro, com toda a... Ah, é, lógico, é de ré. Ainda né? Mais que eu não ouço mais os gritos dele. Alguém convida o Salamence. Foda-se, Alencar. Ué, ele está convidado, cara. Todo mundo está convidado. A sessão é de comando. Credo, só tem isso. Não, tem mais que não. Vocês já começaram a lista? Salamence, não, só o... Cadê essa porra desse stickball? Se tu me explodir, eu vou atrás de ti. Ô, Gus, venha, Gus. Ai, ai. Vou tacar fogo em você. Para de fumar aí, vem também, ó. Lembra como que aceita o convite ainda, né? Já se esqueceu. Ou a maconha já atingiu os neurônios. Não lembra mais nem o que comeu no café da manhã.
É que comeu tanto, né? Meu Deus, Bolsonaro, que mira horrível. Bateu o laricão. Ele tá puto, tá quieto com ele. Tá nada, ele tá fumando, ele tá ocupado. Tá com a boca ocupada. Cheguei, vá pra merda. Tá com narguilha ali do lado. É, tá. Vocês, o Bolsonaro é tão inimigo que ele não consegue microfone. Matar no plástico. Ah, papo inferno! Ele tá matando um mosquito ali. Windemiro! Windemiro! Chegou um convite aqui, mano. Ué? No celular, Bolsonaro. Chegou, narguilha de um lado e o catinho do bolinho. É isso que dá pra ficar com narguilha sempre, velho. Tem que estar tentando no jogo também, cara. Convidei na social agora. Correndo atrás de mim e se fudeu. Ó, mandei um convite também, Bolsonaro. Clifford tá com uma foto de uma loirinha bem. Bem vadia. Clifford me deletou, mano. Quem falta aí? Papai, é maconheiro. Ô, maconheiro. É natural. Agora. Meu Deus do céu, olha o indiano quando vai fazer turismo na Flórida. Vai em Miami, vai fazer compra em Miami. Né? Na Flórida, a mesma coisa. Essa era a intenção. Fica isso aí, ó. Essa era a intenção, parecer um maluco na Flórida. Que beleza, cara. Ô, Salamis, dança um hula-hula pra nós. Vai, pode ir? Pode ir. Sim. Dança um hula-hula pra nós, Salamis. Carro aí, escolhe carro aí. Tá, eu escolho. Vá pra merda, pega esse... Blá, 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 blá. Ah, blá, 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 blá. Ó a roupa no bolso, né? É, ele tá fumando ali, ó, é. Dentro do... Aí você contrata a prostituta e ela tem uma droga. Carro? Vamos... Só um pouquinho. R9F, esse áudio aí. 9F, tá, pode ser. Qual? 9F, cabrio. É o que já apareceu aí. É que eu ia escolher outro, mas eles escolheram antes que eu. O meu já tá até cor de bosta. Que bom pra você. Espero que você me traga. Nossa, cara, você é droga ainda tão louco das ideias que agora entrou de caço, né? É, ele tá cheirando ali dentro. É. Que uma bosta! Meu Deus. Desgraça! Só uma bateria. Eu tava meio de oxigênio e eu não era guilhê escondido. Não, mano, né? Como é que eu faço pra esses filha da puta parar de me cortar? Parar de fumar. Você acha que é o quê, cara? Isso aí é, isso aí é uma vergonha que tu tinha que ter escondido. Segura H. O ano que vem ele já tá com o negócio do Lula livre. Não. Keniana? É. Obrigado, Salamense, filho de uma puta. Você que se jogou em mim, seu louco. Ô, Bolsonaro é Long Rider, essa porra aí? Ah, nossa, é, tem velho aqui também. Mano, tem neve, pô, né? Puta neve, enche o saco. Não, não é neve, não, é cocaína. Ah, olha. Ah, olha aí, olha, ó. Olha, ah, ele falou do especialista. Zé Droguinha. É, ele sabe o que fala, pessoal. Zé Droguinha e banda. Zé Droguinha. Ah, pro outro lado, pô. Ai, perdi o checkpoint, cara. Zé Rastinho. Bem feito, você me fez rodar ali bem feito. Cadê o Barcel? Era morreu. Frente, Gus. Tô nervoso hoje. Tô vendo. Ô, é fuma, vamos lá pro Tchacão. Cara, vocês não vão me perdoar nunca, né, mano? Não. Ô, bota aquelas roupinhas do reggae no teu char aí, cara. Boa. Aquela boininha lá do... Nossa, Gus, só não vai começar a usar aqueles bigodinhos, né? Ali, uma bigodinho também. É, bigodinho de marginal, né? Pô, não, bigode ralo. Depois sua família chora no banho, tu não sabe. Que não é nem bigode, é projeto de bigode aquela porra. Vai começar na federal ano que vem. Opa! Tô tomando até sol pra pegar as cotas já. Vixe, daqui a pouco ele vai vir com cabelão, barbona. Não, o cabelão não vai rolar porque eu já tô ficando. E Lula livre. Lula livre. Sempre. Vai Lula. Cantar Dingo de Natal lá na frente da PE. Lula, é nóis. Nada, velho. Eu quero é ver o debate 2019. Lula, eu quero é que você morra. Debate 2019. Lula e Bolsonaro, na prisão. Cala a boca, Salamense. Nada. Quer ver o Ciro, né, ô viado? O eleitor do Ciro, né? Também eleitor do Ciro. O candidato lá botou uma porrada de corrupção. Melhor já aí se arrepender. Puta porra, quem foi que passou ali embaixo? Foi eu. Ô, velho, ainda bem que você não sobe, hein? Ainda bem que não foi o contrário, Dark, senão o teu para-brisa ia ficar cheio de bosta. É. Aposto, filha da... Ainda bem que o velho não sobe. Meu Deus.
muitas revelações. Louco. Pegou no cipó do velho. Isso, velho. É, você pega no cipó do velho e vai quebrar. Na mesma hora. Ai. Ai. Fala muito, mano. É. Nem de Digo ele falou. Ah, meu Deus, Bakur. Opa! Caralho, esse barco na neve atrapalha demais, velho. Essa neve atrapalha demais. Nossa, eu não consigo nem correr. Nossa, tô lembrando. Ah, tu não precisa nem reclamar, tu usa bot? Usa bot? Começando a marcar a opção lá, né? Pronto. Já compensa, né? Ó, Rodrigo, merda. Me diminuir. É, quero ver jogar sem bot. Valeu! Olha, ó, eu não convidei o Terminal Bunny, ele daí se ofendeu e saiu. Nossa, acabou, cara. Ah! B. Nem A. Bem feito. Você tirou. Nossa, por que que o carro fez isso, mano? Que é isso, velho? Por que que o carro fez isso? É isso que dá de disso aí, ó. Droga, causa depressão, ó. Se suicidou. Aí, ó. Cometeu suicídio. Eu queria mudar. Mano, o carro virou de ponta cabeça do nada, eu pulei de certinho. Já tá vendo o mundo de cabeça pra baixo. Ah, é. Eu tô na larica, eu vou pegar uma coisa pra comer. Tem alguém que ficou aí, ó. Olha o Jair ali. Se lascar, eu pulei certinho, o carro virou de ponta cabeça. Tá bom. Já vai lá com mais. Daqui a pouco ele vai mudar o nick das dele. Coisas, já tá louco das drogas aí. Né? Daqui a pouco ele vai mudar o nick dele pra D2. Você viu como as pessoas mudam, né? O cara era Bolsonaro, não, agora é maconheiro. Saiu, velho. Não saiu. Quem é que saiu então? Ninguém. Salário. Alguém saiu. Foi o Indiana. Ainda bem. Graças a Deus. Esse aí ninguém sente falta. Não, mas tá aqui na corrida ainda. Ele deve ter caído do Discord. Enganou a gente, Léo. É, várias tava dando estouro lá. Não iluda a gente. Ou então. Qual proposta é? Ou então, amanhã ele chegou no quarto. Ah, é? Aí ele já ele saiu. Conseguiu mutar rapidamente. É. Sou inocente. E já ergueu as mãos na mãe dele. Como viu? É que ele já jogou o fone pela janela? Viu? O mãe dele já chega apontando o chinelo. Ah, não! Desculpe, Dad. Nossa, o seu carro tá numa situação. Tá uma bosta. Lamentável, né? Graças ao Salamence, em primeiro lugar. Sai daqui, Léo. Tá bosta. Ele, quando a mãe dele entrou no quarto, ele ergueu os braços, não, viu aquele cheiro de asa, a mulher desmaiou. A mãe dele aponta, em vez de apontar a arma, ela aponta o chinelo pra ele. Havaiana de pau. É. Aí ele, ó. Voltou. É, tua mãe já parou de bater, ó. Foi rápido essa vez. Ai, vai doer! Voltou quieto, deve ter cortado a linha. É. Muito obrigado! É, como é que eu vou saber que tava indo aí? Como é que eu vou saber que tava indo aí? Aí, ó, tu fez eu bater no Mercy também, foi culpa tua. Porra! Aí tá tranquilo, né, Léo? Ah! Ei, Léo? Bem. Fui eu que bati nele. Lógico. Nossa, cara, deve atrapalhar bastante, cara. Quando o Léo bate em outra pessoa, aí a culpa é da pessoa, né? Ah, essa vai beber, tomar no cu. Aí é o Mercy, não, a culpa é minha. Como eu disse, a culpa foi do Alencar, velho. Como diria Leonardo. Ai, vai doer. Nossa, morreu. Nossa, quase. Certo. Não! Não! Pior é o Johnny. Pior é o Johnny. Que essa semana. Quer que eu responda o quê, cara? Homem. Foda-se, é a mesma coisa. Não. Quer que eu responda o quê, homem?
cara. Ainda bem que o dador de cu não tá aqui hoje, né? É. Fiado do Max. Aquela internet dele. O Wi-Fi dele não deve ter funcionado. Ah, falando em Max, meu, hoje de tarde joguei Destiny. O pessoal do clã lá, cara. Meu, o cara não era bicha, velho. O cara não era bicha. Ele era trisha. Meu, assim, ó. Mas assim, viado, viado mesmo, bicha. Cara, eu tive que mutar pra não começar a rir. E aí eu terminei lá o negócio com o visual. O anoitecer, tá, beleza, 100k a gente fez. Aí eu, bah, então valeu pessoal, tô indo nessa. Tchau, que eu, ai, que horror. Ô, Ediomar, Ediomar foi jogar PUBG. O Gus fez anoitecer com uma bicha, velho. Oi? Porra, é essa aí. Era zoeira, né? Não, cara, piado mesmo. Hein, Gus? Porra, não, é essa não, aí. Não. Anoitecer com a tá bicha. Mexendo com água, que aí, não, quem que tá tomando, mexendo bagulho? Não, só vai mencionar porque eu também tô ouvindo. Ah, sou eu, sou eu, sou eu. Agora já tá começando a beber. Ah, tá preparando já. A mina agora. Realmente é o Rasta. Realmente o Rasta voltou. Vai pro inferno. Ele tá misturando uma metanfetamina. Bota aí, pulando rápido, hein. Só espera dar um ano, aí tu já pode mudar teu nick para Soldado Rasta Returns. Ele vai... Deixa a barba crescer. Já tá crescendo. É, tá maratonando lá o Breaking Bad ali pra aprender. Aí ele já vai começar com o negócio de lá, vai virar lacrador. Lacrador. Ó. Nossa senhora. Tem que ficar bem transparente. Viu, eu acho que isso não é água, eu acho. Whisky. Eu acho que isso aí ele tá tocando. Ah, ele tá mexendo no Yakult, pô. É Nescau, caramba, para de ser chato. É Yakult. Deve tá tocando algum instrumento do maconheiro. É Nescau. Ah, não, flow. Tá limpando. Metanfetamina com Nescau, cara. Não. Tá limpando o cachimbo? É isso, velho. Eu entendo, ele vai escovar os dentes. É isso, eu também. É, o cara, quando entra no mundo das drogas, tem que pagar de um jeito, né? É. Ai, meu. Deixou chato pra caralho. É. Aí só quer ter o bem. Tu já devia saber. Tu já devia saber quando tu contou essa história que a gente ia te zoar. É. Eu não estava no meu estado normal. Ah, agora tá. Eu mandei foto. Cala a boca, deixa eu falar. Eu mandei foto minha fumando no grupo da minha família. Só tem crente naquela merda. Você não tem noção da merda. Quantas rodadas, né? Mano, eu comi a minha. Duas. Eu comi a mina mais rodada que eu conheço, sem camisinha. Vocês não tem noção da merda que eu fiz ontem, velho. Vocês não estão entendendo. Não, só de ter postado aquela foto já é uma merda, cara. Porra. Eu acho que faz... até o cu ele deu, mas essa parte ele não quer falar, não. Eu não lembro. Tu tá conseguindo sentar? Tô, tipo. Ah, então o cara passou a fazer isso. Tudo tá pegando pra você. Ah, eu tenho um cara. Por que eu só tô com o Salamence no time? Qual é essa? Tome gladiadores! Tira o personalizado aí. Tem que esmagar os carrinhos dele. Sim, porque tu tá da laia dele agora. Vocês estão me excluindo da crew mesmo. Cara, é assim mesmo. É o modo assim. É assim. E a gente tem medo de jogar contigo, vai que a gente pega uma AIDS igual tu pegou ontem. É porque maconheiro chega no mato. Nosso trabalho é fazer dupla com um indiano. É isso. Chegou. Apesar de que eu acho que o nível de ontem tava mais baixo ainda. Cala a boca e bora esmagar. Ai, porra, não era pra mim. O que faz aqui? Tem que fugir. Tentar nos matar. Explora esses cornos. Isso é uma mina. Nossa, eu capotei meu carro do lado de um carrinho verde aqui. É meu? Carro verde parado, eu capotei ele. Caralho, esse carro é ruim de dirigir. Porra. É aqui, Mercy. Ah, caralho. Fogo. Nossa, isso aqui é DLC nova?
Calma, tem muito mais modos novos, cara. Pessoal. Alencar, vocês já estão tratando no Rio, velho. Alencar, o que você tá fazendo aí? Nossa, eu capotei o Jeep. Quem que foi? The gun towers are available. Someone is going down. Nossa, Jeep. Ai, Bolsonaro. Ai, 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 ai. Pega ele, come com dele, come com dele, come com dele, come com dele! Boa! Damn! Watch out for the machine guns! Ó o Anderson, ó o Anderson! Não! Ele está atirando em mim, velho! Os caras têm arma? Não! Essas torres têm arma! Tô travado, me vira aqui, ó, Salamence! Só atropelar esse boss. Oh boy! Ah, tá pegando fogo, bicho! Sai daí, se você morrer! Eu tô tentando! Vai perder 30 segundos! Nossa, mano, vai explodir meu carro! Se você explodir, vamos perder 30 segundos! Nossa, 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 nossa! Oi, Léo! Horrível! Eu tô levando um monte de tiro aqui, velho! Matei! Corre, Léo! Peguei a torreta! Ah, eu peguei a torreta e pensei que era uma metralhadora, mas era um lança-míssil, cara. Fiquei todo fudido. Oh, os caras estão me fuzilando aqui, velho. Tem um que tá morrendo aqui. Quem é que tá? Quem é que... Fodeu! Como com ele, como com ele, como com ele! Tropela! Como com ele, como com ele! Ah, vai! Tamo tomando vai, vai explodir, vai explodir! Vai explodir, vai explodir, vai explodir, vai explodir! Ah! Nossa! Aê, explodiu só, velho! Nossa, mano! Nossa, velho! Quem é que tá na metralhadora? Eu! Eu! Tem alguém na asa do avião? É tua prima, aquela vaca sagrada. Você acabou de chamar o Gus. Pior que é verdade. Mas não é toda vaca é sagrada? Sai daqui, Salamence! Isso não inclui a mãe e a irmã dele. Isso aqui, a imagem tá toda piscando. Vai lá embaixo, buscar ele, vai lá embaixo, buscar ele, como derrubar. É o Salamence, é o team play, caramba. Eu falei pra vir aqui embaixo buscar ele. Ah, tô tentando matar o mestre. Tá aí com o cartidiano, velho. Isso aí é covardia. Ah, filho da puta. Essa merda é incontrolável. Sei que é ruim. Esse carro é horrível. O que eu tenho que fazer com aquele drone, velho? Nossa. Mata. Com o quê? Tem que ser mal. Bater com as hélices. Ai, ai, ai. Quebra o pau, isso mesmo. Eita porra. É no Salamence isso? Não, eu não quero que tu entre aqui mesmo. Eu disputei ele, bro. O Salamence trancou a mãe dele e falou. Ai, Salamence, pariu, mano. Tela preta aqui. Não faz o medo de levar uma teclazada na testa. Rede nacional. Trancou a mãe pra fora da oca. Porra, mano, a iluminação aqui. Bosta, cara. Quem mais tá no Bigfoot agora? Agora foge que não é uma marica. Eu e o Wanderson Marcel. Ai meu Deus! Ai meu Deus, é também do Bigfoot esse Tarril também pra dirigir um, né? Ah, tem o Mima ali! Deus! Nossa! Que isso? Você é fantasma! Olá, Mercy. Tudo bem? Vai doer! Doeu! Pô, fiquei de bunda pra cima. Ô, louco. Cadê aí, Mercy? Vai ficar batendo pela eternidade. Olé! Alguém vai se fuder. Ô,
Oh, eu acho que ele vem subindo aí, cara. Ah, não, ele não vai, não vai conseguir. Ah, bosta. It's time attack, bitch. Oi? Opa. Não. Opa. Ah. Como que pega as torretas que atira? Aleatório. Fica muito vulnerável, cara. Não recomendo. Teu carro fica parado no meio do mapa. Você tinha corrido já, você tem que rodar a roleta ali, né? Na sorte. Não tem como recuperar a vida do carrinho, né? Não. Não. Ah! Olé. Ah! Ai, caralho. Não, sai de mim. Sai de mim, seu bruto amor. Não, Salamis. Sai da frente. Detonei o MP. Eu vi, mano. Não. Oh, tem alguém nas traps. It's a trap. Whoa. It's a trap. Salamém está arregaçado aí. Uma porrada Anderson, lá do outro lado da asa. Vai, Anderson, vai, Anderson. Tô arregaçado há meses. Oh, boy. Oh, porra! Roda! Vai rodando, vai ganhando! Vai, que carro ruim do caralho de dirigir, velho! Isso aqui é ruim! Só tem um trabalho! Ai meu Deus do céu! Sobreviver por 50 segundos. Socorro, verdinho, me ajuda aqui! Ui! Opa, aqui, peguei um eu drone. Aqui. Cadê esse grandalhão? Tá aqui no meio das minhas pedras, filho da puta, tem que chupar. Nossa, desculpa, mano. Desculpa, demais, velho. O que tu acha, Gus? Nossa, não, o fogo pirou demais, velho. Ah, vai se foder. Eu não quero nem ver o couro desse filho da puta, meu. Desse tiro filho da puta quando a mãe dele tá no quarto. Nossa, não vai sobrar nada. Não! Puta merda! Porra, velho! Ganhamos! Eu tô meio que velho demais pra apanhar. Semana passada tu tava novo, então. Envelheceu essa semana. Ai, ai, ai. Ô, Dark, esse mapa é pior que o outro. É? Eu achei, pelo menos. Daqui a pouco ela entra com o pé de cabra lá, mano. Mas, credo, quero ver, cara. Nossa, eu até deixei desmutado. Vou aguentar a raiva, mas eu tenho que ouvir. Nossa, esse louco vai apanhar tanto hoje. Meu Deus do céu. Você é louco. Nossa senhora, eu deixei até desmutado pra ouvir. Que clássico é. Um super mesmo. Super, super. Nossa, com neve. Meu Deus, com neve isso vai ser um inferno. Ah, contigo já é um inferno, imagina com neve. Bota um super 4x4, senão a gente vai ficar derrapando. Escolhe aí. Vamos de... Taipan. Nero personalizado. Puta, só... Qual carro? Nero personalizado. Mas não Nero. É personalização nossa, tá? É personalização do jogo. Sim. Nero personalizado. Nero. Bom, peraí, já que hoje lá. É certo que o Dark já vai ficar no posto lá. Será? É, apostar no ar, aí já era, Dark.
Ok, quem vai ser o otário que vai bater nos tanques de combustível hoje? Vai chegar Ayrton, normalmente é quem fala. É. Ayrton? Quero ver quem é o primeiro idiota que vai bater no negócio que explode ali. Nossa, caralho, velho. Nossa, ele é brigador a quilômetros. Puta, obrigado. Nossa, quando eu tô voltando, vem outro e bate. Bateu em mim, como assim? Você tá a quilômetro do meu carro. Ih, rapaz. Ai. É, imagino que sim, se ela vai soltar, ela teleporta. Ih, cadê a aderência? Não existe porque tem bosta de gelo no chão. Aderência vai ser a mão da tua mãe na tua cara. É. Logo. Vai aderir direitinho. Tu vai ver o que é aderência. Vai ficar só a marca do... Vai ser a aderência da chiquita da tua mãe na tua cara. Pá! Tamanho é o Havaiana da tua mãe, Salamense. Tomara que seja menor que 40. 36. Vai ficar com a marca na testa. 36 ela pega as duas de uma vez. 36 é calibre permitido aí. É. Não é o uso exclusivo. Mas eu acho que ainda assim é crime, mano. Oh. É o uso exclusivo da tua mãe, aquela boa pessoa. Opa! Que isso? Boa pessoa. Que isso? Como assim? Ô, Ganso, o Bugio é um animal silvestre, não é, mano? Vamos proteger, não pode não. Pô, e se falar nisso, sabia que o Rasta ah, Coxota de bugio aí, não sei o que lá. Checkpoint. Mas só, zero. Cara, o Dark não perde velocidade. Ah, para de chorar. Hack, Lazarinho. Ó. Freia, cara. Meu Deus. Olha quem fala. Ah, porque não quebra. Boa sorte. Mas plaquinha que não quebra, é difícil. É, não sei quem. Essa merda. Mano, pô. Nossa, colocaram as plaquinhas que não quebra aqui, velho. Vai passar! Doeu! Ele tem colocado uns negócios explosivos aí logo. Essa quebra. Quase parou o carro. É só apertar o botãozinho mais aí que já ganha velocidade. Porra, Léos. Que foi? Joga longe. Vixe. E olha você, Alencar. Meu Deus. Faz quantos meses que o Alencar tá me marcando? Eu tô achando que é 3. Toda corrida é essa putaria. Bora, mas todo domingo tu volta, tio. Tá morto, não volta. Eu sou morto vivo. O Solomon Grande, não importa quantas vezes você mata, ele volta, você toda vez. É vaso ruim. Não, olha o Dark onde... Passando de mudar. Nossa senhora, foi a boa. O que o Dark fez ali, velho? Vou falar pegar. É nada. Ó o Rage. Passa aí. Rage nunca? Rage Naldo. Eu tô usando o nosso. Ah, não, velho! Onde é que tu vai, Bolsonaro? Foi pra vala, tá, né? Foi. Mas... Como faz curva, mano? É aquele negócio, né? Ah, belo leg. Antes de maconheiro, né? Ah, vá pro inferno. É, as suas alucinações. Tava vendo o dragão verde lá. É, Teletubbies. Não, era historinha de dragões. Era tua tia, aquela vaca sagrada. Ai, cara. Rolou. Tia dele é sagrada, assim. O Léo colocou as tetas da vaca sagrada no carro dele do Rocket League.
rapaz. Foi mal. Caralho, mano, não consigo pegar vácuo. Opa, Léo, desculpa. Caramba, vocês não param quieto, hein, né? Ai. Ah! Que merda. Não, não vi nenhuma explosão aí, velho. Não. Eu fiquei procurando tanto que bati o carro. Bati no Mercy. Claro, verdade. Já era. Falou pra vocês. Falou. Ô, desculpa, Léo. Não, não, tranquilo, tranquilo. Achei que você ia mais pra frente. É, eu passei muito rápido. Ele não te xingou, Alencar? Mais... Oi? Ele não lhe xingou. Não, não é porque ele... É, que a culpa foi minha. Ele tá doente, acho. Tá com a malária. Tá, com amarelão. Passei muito perto do carro dele. Caralho. Nossa, quem rampou o bagulho? Totalmente, sumiu na minha frente, olhei pra trás com a câmera, tava voando. Porra, é pior que ele pulou certinho, viado. Porra, esse carro na neve é uma beleza. Nossa! Carro na neve é uma benção! É o seu cheat que tá mal configurado. Não, nem vem. O carro não tá ruim, na verdade. Nossa! O bagulho fica camuflado, velho. Eu até freiei, Léo, pra você chegar. Tranquilo. Pra você passar. Porra, Salamento, caralho. Dei a passagem e você foi pro outro lado. Tá tudo branco, passar, eu não tenho nem visto. Merda. Tô sentindo esse cheiro ruim, Léo. Nossa. Ah, nem vem que eu tô louco. Não, é mentira. Ah! Ai, desculpe, Dark. Ah, ah, não. Fez. Pô, calma aí, pô. Calma, calma, tio. Calma, caralho. Porra. Nunca jogou Fórmula 1. É? Alguém saiu, bro. Ele tá apanhando. Calma, porra! Calma! Calma! Não me fecha! Calma! Não me fecha! Porra! Ô teu cu, pô! Não me fecha, caralho! Nada! É o Anderson ainda bem. Ai, tem uma placa! Eu matei o Salamense, caralho! Matou o Salamense? Ah, ele... Eu fiz ele bater, velho! Eu dei um totozinho e foi pum! Foi inocente, né, Dark? Foi sem querer. Aquele spot bugando toda hora. Eu não conseguia voltar pra pista porque ia. Mas eu também não, Léo. Eu não sei o que aconteceu. O cara começou a puxar meu pra calçada, tá ligado? Aham. Uhum. Calma, calma, eu sei que eu não tô fazendo nada. Eu não estou no controle dessa nave. Galarica faz com o controle. Se eu puxasse pro lado. Se eu puxasse pro lado da rua, eu ia rodar no caso, né? Então... Sim. Ah, daí eu podia me fuder. Podia frear um pouquinho, também daria certo. Também. O Bolsonaro já tá louco do uísque lá. Já tá. Só no Under Rocks. O Anderson. Aí, ó.
titão. Ó, aí, ó. Segunda semana seguida que ganha essa corrida. Que bom pra você. É ótimo. Mas que tá na próxima, Salamense, é ótimo. Foi ótimo. Salamense não gostou não, mano. Ah, claro, me tacaram fora da pista dos outros. Porra, ninguém mais apareceu, cara. Não sei de nada. Da puta do novo, ainda, tem um monte de gente viajando. É por Natal, exemplo, o Bolsonaro. Eu sabia que ele ia falar isso. Perdi essa piada. Opa! Muda! Muda! Ah, esse modo eu vou jogar, hein? É novo! Como é isso aí? Salva! Vem essa semana. Ah, tem que tirar com o teclado aí, né? Será que tem que dar porrada no jogo? Ah, merda, cara. Fica piscando, sabe? Sei. É porque eu dei alt tab, mano. Deve ter bugado essa merda. Olha minha placa de vídeo indo pro saco. É falta de maconha. O que é que tem que fazer nisso aqui? Correr e derrubar os outros da pista. Primeiro lugar, dá um enter. Alright. Tem um espeto na roda ali. Corrente. Tá, como que bate aí? X e aperta o botão direito e esquerdo. Ah, sai daí, velho. Eu tô vendo o que é, cara. Sai daí. O bate? Eita porra. Pouco. Ah! X, aperta o botão direito ou esquerdo pra chutar. Ai, que da hora. Nossa, sério que eu não vejo o checkpoint? Mas que divertido, cara. Ah, puta que pariu. Até agora não consegui fazer dar o chute. Disco Devil. I'm a Disco Devil. Mas claro, é a música de uma coisa. Porra. Tá. Segura. Ah, foda-se. Segura o X e aperta o botão direito ou esquerdo do mouse. Tá, eu uso o controle. Então... Ah, bom. Aí só o controle e a teclada, né, porra? É? Uma corrida só? Né? Parece burro. Que é burro? Ah, cadê meu colo? Vamos catar, tá? Tô louco. Que é, se seu tempo acabar, você morre. 9, 8. Oh, that's too bad. They hit a checkpoint in the nick of time. Well, there they go. O cara atirar em mim, nem sei como, velho. Também não. Segundo. Tô com a roupa do ninja do Metal Gear Solid, velho. Ok, Raiden. Esqueci. Volta aqui. Puto. Volta aqui. Arena wheel is spinning. Careful out there. Disco. Devil. Do devil. Ah, baixo. I am a disco devil. What? Como é que você não acertou? 4, 3, 2, 1.
Quando essa merda? Fiquei perdendo tempo tentando chutar o Bolsonaro nesse chute. Trouxa. Ah, é pra girar o bagulho, porra. Ok, peguei um bandido. Nossa, achei ah, acabou. É, achei uma merda. Não foi tão bom quanto eu esperava. A ideia é interessante, mal executado. Eu acho que tinha que ser todo mundo no mesmo... Na mesma rota. Não, eu acho que não tinha que ter esse tempo aí, velho. Quem ficasse por último na porrada ganhava. Pois é, Dedura. Rockstar não sabe fazer. Você basicamente não pode ficar perdendo tempo batendo nos outros. Tem que pegar os checkpoints. Não? É, tem que pegar checkpoints. Tá no corredor ou indiano? Ah, ele tá fugindo. Se você bater, você ganha pontos. O problema é acertar. Você ganha tempo. Ô Dark. Oi. Lembra de desligar os personalizados. E o hack também. Teu cu. Léos, engole o choro, Léos. Teu cu. Escolhe aí. Tá, vamos de... DJXL. Que é o nome? B. Ah tá, DJ já achei. XL. Aquela Toyota bandeira. DJXL. Alguém tem que mexer nessa pista pra botar a caminhonete nova. É do Saraiva. Que aliás não está presente. Porra! Esse velho deve ter se cagado nas cuecas e não arrancou. Oi? Quê? Cagou nas cuecas, o velho. Meu Deus, dirigindo no meio de um bando de maníacos. O pior é você. Peraí, não vai dar merda. Exatamente! Eu mesmo. Ai, eu me alvo. Aqui tá chovendo? Aqui tá chovendo. Olha, cara, pro mundo. Oi. Nossa, ah, quem que virou ali? Acho que no carro do Alencar tá chovendo. No meu tá. Nossa, mano, tá. Olha aí, Alencar. Porra, calma, Mércio, calma! Opa, vamos bater no... Oh, Mércio tartaruga! Parece acidente de novela! Que eu vejo? Parece acidente de novela que os caras pegam aqueles carros velhos lá. Chegou o Frota. E aí, rapaziada? Morri, rapaz. Viu, ô Alencar? Oi. Sabe aquelas novelas que os caras pegam aqueles Monza velho pra... Certo. Pra capotar? Parecia o Mercy ali, mano. Ô, louco. Ai, meu Deus. Vocês tinham que ver o Gus que foi rindo de mim, que eu tinha batido na parede e bateu também e capotou. Ai, meu Deus! Que tartaruguinha. Que isso, viado, tá? Não, é SUV, filho. Qualquer coisa tá falando mesmo. Agora e botei na árvore. Né? O Gus também. Na mesma! Vocês estão brincando de sigo mestre aí? Sim. Vamos lá. Aí na frente precisa ser uma vitória, que nós temos a zoeira. Opa, só, desculpa, Mércio. Fui eu que fiz tu rodar? Sim, mas não cheguei a rodar. Mal aí. Nossa. Aqui eu só mal me encostei para já. Ó, mal intrometido, né, mano? Ai, ai, tinha um cara ali! Nossa! Nossa! Caralho! Só fui barulho. No caminho de uma pedra. Ai, foi mal.
Ó, lá vem o Salamence que querendo fazer essa... Será que esse carro tem força pra subir essa ladeira, velho? Porra! Tem. Ó o Salamence querendo fazer essa Salamencice aqui, ó. Sai fora. Matou a mãe, Salamence. Tem que colar o cara de carteiro isso aqui, velho. Da amarelo. É do Banco do Brasil. É. Você mexe. Vai ter capotado. Ai, meu Deus, o diabo saiu. Calma, daqui a pouco ele volta. Tá aqui ainda, enchendo o saco. No Discord ele saiu por antes. É que a mãe dele tá batendo. Sai, agora pra ver se ele vai tomar a porrada da mãe. E o Idiomaro, Anderson? Não jogou mais com ele, não? Joguei, velho. Joguei ontem. O que que houve a treta aí? Nada, eles se amam. Então tá. É que o Idiomar joga junto sozinho. Ele tem autismo. Ah, velho. Joga junto sozinho é o melhor. Idiomar é o professor, aí, mano. Agora vem o Gus. Ih. Eu lembro a primeira vez que eu entrei pra jogar tudo foi com o Idiomar, ele... Aqui você tem que ser assim. É, daí é o primeiro a morrer, daí. Aqui você tem que ser assim. Ele morreu, sozinho. Eu falei, mãe, tem que ter um cover, tem que ter teamplay. Veja o Marcelo, você ruxou sozinho. Não, mas vocês tem que me dar uma cobertura. O cara entrou na casa que eu tava, me matou. Você tem que jogar junto, isso aqui. Aí, você jogou sozinho. Tava o Dark, não lembro quem e eu. Daí ele falou assim, olha, porque vocês tem que avisar quando soltou o loot. Vocês tem que apertar E pra pegar o loot, tá? Aí eu não aguentei, eu saí. Não, eu tenho 1000 horas de PUBG, o cara fala, ah, você tem que lutear com Tab, não com F. Eu digo, velho, eu luto o que eu quiser, vai tomar no cu, porra. Eu comprei essa porra aqui, eu não tenho... Ai, se fuder, caralho. Comprei essa merda e lutei com o que eu quiser, né? Até o botão que eu uso, o cara quer dar pitaco, velho. E é o primeiro a morrer. Tô louco. Pô, foi mal, cara. Mas é... Era isso, eu me fudei. Foi mal. Aí chegou o Salamence pra acabar de ferrar. Não, mas eu bati no Salamence, o Salamence bateu aqui, foi culpa minha, foi mal. Nossa, mas que bagulho rápido. Eu acho que a minha deve estar com o freio de mão puxado. Ai, vai doer. Lá vem o Leos, ó. Outro chato, caralho. Essa neve vai até quando? Espero que até amanhã. Geralmente é 2 ou 3 dias só. Pouco. Mas no final do ano volta, né? Volta, né? Sim. Ó, o Bolsonaro ali. Tá desacorçoado. Lembra a primeira vez que eu vi isso aqui? Eu falei, que da hora, mano, que louco. É, imagina na vida real. Terceiro dia, essa porra. Saco. Imagina passar a vida real deve ser 4 meses com essa bosta aí. É coisa foda, boa. Não sabe o que tá perdendo. Aí também não quer. Nossa, alguém tentou tomar no cu. Velho, vai tomar no cu. Eu não fiz nada, é só seguir. O Bolsonaro saiu, velho. Deve estar indo vender o PC pra comprar maconha. É, tu já. Ô, Bolsonaro. Peidão. Peidão, morto. Fala aí pra vocês, bora aí. Ah, mas já, cara? Vai maricar, pô. Ô, Mercy, aí, vamos parar, vamos bater um papo. Vamos parar e conversar. Mostrando o caminho errado aí. Nossa, o que foi aquilo? Quem foi? Quem foi? O Gus mesmo, né? Não acredito, cara. Pneu de concreto. Pô, mas você pensou que aqui 40 anos jogando essa porra? Ô, Gus. Passou um merda. 40 anos jogando essa porra. Imagina o Gus da larica, velho. Nossa. Pneu no concreto.
Eu duvido que o Gus nunca se maconhou. Ai, cara. Ai, ai. Puta merda. Que coisa ridícula. Cadê o Gugu? Tô chegando. Tá na Record essa hora. O Frota. Tá bugado essa porra de modo Ark. Ó, tá bom, dois. Ah, tem que passar a gonorreia pros outros. Ah, quem tava com gonorreia saiu. E aí? É. Qual carro será que vamos? Aleatório. Dominator Babilônia. Caminhão aí, ó, Cerberus. Cerberus de Babilônia. Não, agora já foi o Dominator. Ah, foi? Então beleza. Oi? Já foi o Dominator. Dominator Babilônia. Não, é Baldilônia. Babilônia foi, já era. Né? Alô? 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 Ah. Here we are, contestants getting ready. O que tem que fazer nessa? Passar a bomba? É, exato. Passa a sífilis aí. Essa foi boa. Tá piscando a tela de vocês aí? Tá, tá, pra caralho. Pensei que era só aqui. MK tá com a bomba. Que é drive de vídeo essa porra aqui. Nossa, ih, primeira pessoa, velho. É o Frota. É o Frota querendo passar dentro da Venere aí. Caralho! Calma aí, Frota. No ré, você é longe dele, hein? Chega aqui, rapaz. Pequena dica, segure H. Eu não, pra quê? É que você dropa essa porcaria atrás de você. Vem cá. Oi. Au. E ela também trava, gente. E aí, Dark? Ai, meu Deus do céu. Olha ele vindo, olha ele vindo. Eu não entendo por que tem dois times nessa. Cinco. Quê? Podia ser individual, isso aqui não, não. Sim, mas é individual. 4, 3, 2, 1. Puta, eu vi você batendo ali. O chefe tá com a bomba! Ah, então tá tranquilo. No more, no more, no cá, more. Toma, fica aí. Nossa, eu passei do lado dele, velho. Segura essa sífilis aí, vamos embora. Ah, mas que merda! Vai, Anderson! Vai com Deus! Ah, você também pode matar os outros com porrada! Não! Sai daqui! Sai daqui! Vai, você passou sífilis, ô? Não, não, sai daqui, ô, canadense! Como é que faz? Filho da mão! O velho tá com a sífilis, mano! Hoje! 10 seconds! 10 sobrando! Ei! Ah, o véio é vingativo, velho. Atrás de mim aqui. Toma. Ah, não! Sai, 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 sai! Eu queria ter ficado atrás de ti, velho. Léo, você tá com a bomba? Sim, essa bosta. Eu sou bosta? Essa bosta? Sai pra lá. Alguém tá com tá nas traps. Ah, sai daqui! Aí. Anderson tá com a bomba. É. 30 segundos.
Ai, caralho! Tá. Puta! Filha da puta! Ô, puta! Ah, fácil! Fácil demais! Que merda! Voltou? Que merda! Filha da puta! Fala em casa, toca bomba! Caralho! Sai de mim, vai passar essa doença venérea estrofa. Ah, agora eu vou foder com a vida dele. Tem um bandido. Quem tá com a bomba? Eu. Solamente. Que sobe essa bomba. Vou passar ela pro Anderson. E vou fugir. Porque eu sou maricas. Caralho, que foi esse lixo que fica essa armadilha aqui, velho? Eu? É, foi ele em mim de novo. Ai, alguém morre sempre bem em mim. Que não, a última vez veio em mim. Tem um carrinho de controle remoto atrás do meu. Porra, é aquela? Sou eu, pô. Virei a roleta lá. Olha a fugir tá lá, Salamis! Ah, Salamis! Piscando pra caramba. Também. É só nesse modo. Oh-oh! Tô voando! Que porra é essa? EMP! Ah, vai atrás do teu cu! Quem que tá agora? Eu? Eu? Olha cara, olha cara. Eu usei o pain no Léo, ele ficou parado. Cada vez vai diminuindo o tempo que a bomba fica? Acho que não. Acho que sim, olha o negócio do tempo indo mais rápido. É. Sai de mim! Rapidão agora. Tá aí, ó. Não, Léo, seu puto! Devia permanecer o mesmo tempo. Léo, seu puto! Bem feito. Eu bati no filho da puta! Ah, não! Pega pra ti também! Não, não pegou! Eu bati numa bosta x-kebab. Ah, olha esse carro nojento, cara! Nasci na frente dele, velho! Segura a H, seu Palerma! Dropa Porra, Palerma, hein? Né? Palerma é teu cu, porra! Segura a H que você dropa essa placa de segura minha bomba! Filha da puta! Filha da puta! Ai, ai, ai. Você tem que segurar a H com esse carro, que aí dropa. Segura minha caceta. Eu não uso a porra do teclado, tá só na minha mente. Vai pra merda. Oi? Pode chamar. H você desconta a blindagem atrás. Ele fica correndo pro carro. Ô, para de jogar esse champanhe em mim. Bora, cara. Ah, vai, vou pegar um canavial de rolo, não sei se você vai gostar. Agora, eu acho que esse modo mesmo individual ia ficar mais legal. Mas ele é individual, Não. Mas é individual. Não é dois filmes? Não. Pois é, eu também achava que era, mas não é Guns, é cada um por filme. Ah, não é, então tá. Era FFA. Então tem que se fuder mesmo. É isso aí. Pau no cu de quem gostou. Acho que esse modo tinha que ser individual. Ok, carro, deixa eu ver que pista é essa. Ah, tá. Vamos de moto. Bora. Bora de potente só pra zoar. Não, não quero. Bombai. Medinho de ficar rodando. Que moto? Vamos de... Avarus. Vindy. Qual? Avarus. Qual Anderson? Avarus. Avarus. Tá, vamos lá. Avarus, então. Álvaro. Álvaro de... Ah, então. Ah, vou estar ligar o trânsito? Não. Esqueci de desligar, mano. Pelo menos estamos em moto. Alguém com moto errada, é claro. Sempre tem. É. Sempre tem o Leonardo. Essa moto tem a cinta visível. Da hora, a moto. A placa fica na vez. É o Guns, eu acho. Tá dobrada a placa. É o Guns. E ela pode fazer Willis! Olha o jeito que instala da placa na moto dele. Eu tenho uma dessa, descobriu o.
Ah, claro. E o som, né? E o som dela, velho. Tem, pô. Daí a sua mãe te bateu a hora que você trouxe. Pra cá. É. Corrida de cruzes. Que isso? Calma aí. Caso. Ah, não! Perdi o checkpoint! Boom! Nossa, cara, foi burro demais agora essa lá, mas... Porra, me prenderam nesse lado. O Gugu que me jogar no carro ali, ó, safado, velho. Que mentira, tava me empurrando ali pro lado. Ô, Frota. É. Olha só esse carro. Quem subiu o morro ali? É, o Léo. Fui eu, cara. Eu freiei e a moto foi subindo. É, a moto deu uma porra aqui, velho. Olha o Gus aí, ó. Olha o velho na larica aí, ó. Nossa! Nossa! Teve um que decolou. Onde é que tu vai, Leica? Nárnia! Essa moto... Tá errado. Olha o Gus aí na trama, ó. Todos no upgrade, mas eu nunca. Eu não desconforto de jeito. Vai, Gugu, Só esperei a explosão. Ah, que mentira, checkpoint, mano. Eu passei do lado. Nossa, voltei lá atrás ainda, mano. Quem piar de dedo aí, sai daí. Nossa, primeira pessoa nessa moto é meio estranha. Sim. Olha o NPC, velho. Foi o Gus bateu no NPC ali que levou. Não, eu encostei nele. Eu tive que desviar desse merda aí. E aí perdi o checkpoint. Se bem que eu não tô competindo, pegar a moto errada. Conta pro tio, o que que tá acontecendo aí, Garcia? Eita. Eita. Completamente custom. Você dá pra ver. Tem ninguém, não é dessa bosta? Moto da é uma porra. É. Acabou de mastigada aí. É o medo da mãe dele, faz tremer os lábios. Entra nisso. Na hora que ela entrar, mano, não quero nem ver. Ele trancou ela pra fora porque sim. Vai ser tipo SWAT andando, cara. Vai. Vai jogar vai um. Bagulho vai jogar de... um flashbang na casa, no quarto. O bicho vai ficar até branco até. Como não, é que tá é? O flash eu não sei o que vai ser, mas o bang eu sei. Vai ser um chá chinela comendo. Bang na orelha vai deixar surdo. Vem lá. Vai ficar só preocupado 3 meses. Vem, Alencar. Vou pegar esses putos aí na. Bora. Não dá pra enxergar se tem vácuo ou não, né? Dark tá tudo branco. Branco? É. Alô? Opa! Opa. Daí, cara do PC top. Beleza? Beleza? Ó, de novo, não, não previu a hora que ia começar. É, porra! Mas nem esse Core 9 aí que permite fazer previsões corretas, cara. Não, cara, falta metade das peças ainda, velho. Nem montei essa porra. Pô, você não previu isso? Cara, eu tava procurando as peças, cara. Não achei nada que comprou a fonte? Fonte comprei, aquela eu comprei.
Já chegou? Não, acho que eles mandaram na sexta, eu acho que. Acho que quinta fez entrega. Da hora, acho que pra ela. Nossa, tá quase desceu pra nada. O quê? Agora falta o gabinete, placa mãe e coisa. Nossa! Passei pra mim. Gabinete, já escolheu algum ou Tina? Cara, eu tava de olho no. Os gabinetes que curti, foi aquele Corsair 780, 760. Deixa eu fechar a janela. Esse eu não conheço. É uns. Eu acho que. Eu não sei. Caralho, eu fiz drift. Foi mal, eu também. Quase. Quer full tower? Senão eu tenho tipo. Bem legais. Só eu que... fui a barreira pra não bater na parede. Só que o problema desses dois é que eles são acrílico do lado, tá ligado? Ah, também não é tanto problema assim. Cara. Ah, acrílico é ruim demais, velho. Depende, cara. O meu tem mais um ano de uso e não tá arriscado. Putz, cara, mas eu como sou chato, você eu ia for ligar pra, coisa, você tá for ligar pra risco, velho. É. Mas eu como sou chato, ia ver qualquer coisa, tá ligado? Agora eu tava vendo mais os outros que são vistos. Pera, cara, aí tá você passa. Então, pega o Corsair 460X Crystal ou 570. Desculpe, Dark. É, isso achei legal, só que não achei pra vender. 570 é uma paulada. É, 570, cara. Aí eu. Daí vou esperar mais um pouco, cara. Vou ver se acha o modelo, mas. Tem o LVGA também que é muito bonito, só que eu não tô lembrado do modelo. Acho que é DC77, é uma coisa assim. É. Mas, né? Nossa, eu vi isso, viu, Dark? Porra! É, não, eu vi nada. Nossa. É, vou dar uma olhada nele. Ah, o Salamence saiu aí. Apanhou aí. Ah, que dele entrou na porta. Saiu do jogo também. Calma! Vai com calma. Essa merda é DG, não gira, né? É, DG. Uma coisinha. É isso aí. Eu tinha dito o quê, cara? Faz drift na curva, DC. Essa merda. Ah, tá. Era uma coisinha. Tô até surpreso por ter lembrado mais ou menos. 50%. Porra, meu. Ah, errei uma letra, tem 4 letras, cara. Tá bom? Um que eu curti também foi aquele. Não, esse aqui, o. Esse já passou, o Ironhide. Só que eu achei ele muito coloridão, tá ligado? Porque ele veio um monte de LED lá, essa putaria. Pegou H500P, velho. Aqui no Brasil é. Praticável, né? É, eu acho ele muito foda, mas infelizmente não dá pra comprar. Aqui no Brasil não dá pra comprar. 800? Acho que nem tá mais, acho que até acabou já. É, acabou. Até, ó, eu fui ver esse H500P que o Anderson falou também, cara. Ele é da hora, mas. É bonitão, mano, eu queria ele. Cara. É esse que você não tá. Ah, esse é que você tem, né, Anderson? Sim. Ô, pai Tirar, o Cooler Master vai chegar com um monte de air cooler novo também. Se tu tiver a chance de comprar no Paraguai na Visão VIP, tem todos eles disponíveis. Então, VIP? É, Visão VIP Informática. Eles estão. Esse gabinete aí no Paraguai deve ser bom preço dele, né, cara? Nem tanto. Será? Dê uma olhada. Mas isso não aí é aqui no Brasil? Ou é lá no Paraguai? Não, Paraguai. Ah, putz. Ah, nossa! Caralho! Que isso, Alencar? Tá vivo? Nossa. Acho que morreu. E morreu o outro ali, ó. Outro morrendo ali, ó. Outro ah, já... o Leandro vai ganhar roupa. Calma. O Leo só chora, mano. Porra, né? Mas não tem culpa. Não, eu peguei uma cara. Ai, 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 não morreu. Caralho, velho. O cheater aqui. Sei um. Ele poderia que chora ligando cheats, puta aí. Pera aí, pera aí, pera, porra. Filha da puta! Tu mexe, Léo, não fio. É, os dois. Então tá tranquilo. Toma, seus putos. Já estão parados lá? Tá. Tá com o ventilador aí, velho.
Ou ah, sei lá, deixa eu jogar pro lado aqui, peraí. Melhorou? Tá rotacionando, daí fica... Parou agora, acho. Não, ainda tá. Pera aí, deixa eu diminuir aqui. Ainda tá. Voltei. Melhorou? Deixa eu ver. Ainda tá. Nossa. Puta que pariu. Alguém fumou o microfone aí, cara. Ah! Olha, Léo. Bolsoneca, né? Bolsoneca tá puxando um ali. Olha o Léo vinha. Cara, Bolsoneca deu rage, cara. Segundo, Alencar. Ué. O Bolsoneca tá aqui e voltou? Pau nele. Não, ele fica ali o histórico. Pau nele. Tá bom, chega de respirar o microfone, pronto. Se acalme. Jesus na lida. Criado por Saraiva. Vai de nata aí já? Não. Tá carregando aí. Ah, essa corrida é legal. Perguntei alguma coisa? Oi? Resposta pra burra de graça. Ó, começou a crise. Ó, vamos encerrar esse ano com a briga então. Foi. Vamos lá fora então. Quem que vai brigar? Mas nem o final de semana do ano ainda, velho. Tem mais eu não. Cara, tô seguindo agora mesmo. Com essa, acho que tem verdade. Bora pra caralho. Tem mais uma. Ó, oh, Pai Tiná, entrando. Ele já sabia disso. Ó, oh, foi rápido, cara. No futuro ele saberá disso, na verdade. O homem que prevê o presente. Era o futuro. Carro. Opa. Carro. Carro. Olha lá, Alencar. Carro. Carro feio do caralho esse cabrio aí. Jacal. Né? Jacal. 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 Tá bom. Tá. Ó, o Jomar começou a jogar. Vai dar aula, dá aula. Jogar não. Ele vai dar aula. Pro pupilo dele lá. Jogar quem joga é a gente, ele dá aula. O ídolo do Anderson aí, o ídolo do Anderson. Não, pera aí, deixa eu falar pra vocês. O Anderson fica muito pistola. Não, ele fala assim, senhora. Ele fala assim, pera aí, deixa Frota. Eu... Caralho. Ai. Vai. Pera aí, vocês não estão sabendo. Cara, olha aí. Véio, praticamente todas as transições. Não! Caralho! Eu bebi cerveja ali, o carro tá fechando, velho. Ai, Diomar é uma figura. Fala, ô Alencar, deixa eu falar um negócio pra você, Alencar. Nossa senhora! Ali, ó, você tem que... Não pode dar as caras, não, meu. Dar as caras, bicho vai lá e... É de pipoco, cara. Não pode. Não é assim. Nossa, essa pica joga o Barrel. Normalmente, cara, ele é o primeiro a morrer, velho. É o primeiro a morrer, cara. Quem gosta dele é o Gustavo. Olha pra trás, o Gustavo gosta dele. O Gustavo joga com ele mutado, velho. Ai, a discussão do dólar e dos jogos foi ótima. Quebrador de teclado. Aí ele quer ensinar a fazer concurso. Ai, cara. Mas ele já passou em algum? Gustavo, que quebrador de teclado, velho. Ai, caralho. Opa, não quero treta aí. Ah, que rampa! A rampa tá branca. A rampa tá disfarçada, né, mano? Léus! Volta aqui, Léus! Oh, o Léus tá em primeiro, Alencar. Léus! Xinga ele, começa a gritar o nome dele que ele fica brabo e bate. Léus! Léus!
Leus! Leus! Leus, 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 Leus! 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 Vai catar, porra! Tá fazendo o batido de não, vem cá, não, me atrapalha! Não. Valeu, Dark, nossa, muito obrigado, velho. Te devo. Vai lá, olha lá, vai errar, hein, Leus! Leus! Deu um impacto em você! Leus! Morri Leus! Muito! Morri muito! Oh, olha a frase do Leus! Ó, oh, vai chutar tua mãe no caixão! Que isso? Falou! É, no rock de ser. É, foi nem lá que eu te sei. Importa onde foi? Seu jeito tranquilo. Machuca. Nossa, mano, essa pista branca aqui tá foda. Tá. É, foda que começa bêbado. Aí foi foda. Hã? Eu tomei a cerveja antes de começar a corrida aqui e fiquei bêbado. Ó. Porra, uma cerveja? Pois é. Caramba, fraque. Vai ver que era Heineken. Heineck? É. Se eu tô uma lava, já tô mal já. Nossa! Nossa, imagina o Léo, bêbado bravo ainda. É, eco aí, mano. Eu não tomo cerveja, cara. Não. Não acho graça nenhuma, velho. Ai. Ah, merece, tentei te direitar, cara, não consegui. Não, Gugu, tu não, sai, volta! Era pro Messi passar, seu puto. Parece burro, metido. Falou? Oi, Leos. Pô, nós tínhamos que aplicar aqui o código lá do... Ah! O que tava vendo lá. Se alguém joga outra pessoa pra fora da pista, tem que parar e esperar e voltar os dois juntos. Ah, não, isso aí é viadagem. Ah, para com essa viadagem. Não, não, é massa, cara. Não, isso é bichinho. Aquele streamer lá que faz umas... Depois não chora, Anderson, quando jogar pra fora dele. Ah, quando jogar outro pra fora... Eu já fiz isso, já. Quando jogar outro pra fora, é foda-se, acabou, mano. É isso aí. Só não fazendo isso comigo, tá bom. É, pimenta no olho dos outros é colírio. É lógico. Ah, não? Ó o Leos, ó. Em nenhum momento eu errei na sua pista, mas o Dark vai lá e consegue me passar isso. É porque a gente tava gritando. Mas não é rápido. É que... Ah, vai, olha só, olha só. Vai, volta aí, Leandro. Porra, velho. É que ele usa. Ele usa até psicológico. O Dark é incrível, cara. É incrível. Vai, passa, sabe que eu vou fazer a curva, mas não. Passa, tem que falar lá e fechar. Ah, vai chorar, né? Ah, vai a merda. Para de chorar, velho. Tá, eu duvido, então eu para frear. Eu duvido frear se fosse a última volta. Meu pau não deu ouvido. A conversa nem é contigo, pô. Meu pau não deu ouvido. Muito anos de Renata. Olha. Quero treta. Quero treta, sai fora. Me obriga a ele bater. Saúde, opa, ali, ó, se não for grid. Que pista bosta. Ah, é boa. Ah, não, eu gosto. É boa. Bacaninha. Puta merda, quem que era aquele que passou?
Hello, mercy, my old friend. Meu Deus. Fui eu que te bati, Mercy? Olha, mais lá. Mas fui eu que te bati? Sim. Aqui não encostou. Ia estar até anotando o nome já pro ban. Aham. Agora se vira. Puta merda. Tá louco. Ai, ai. Ficou em segundo ainda, hein? Ele ficou inseguro. É. Boa. Léo, fala com a gente, Léo. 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 Os caras são muito chocados. Qual que é essa? Ah, tá. Qual é? Vocês voltam. Ah, sim. Boa também. Bem com neve. Tá bom, vocês voltam? Não, vocês voltam é muito. Quatro. Tá louco, é muito dark. Tá louco. Qual carro? Não sei, pra mim ainda tá no... Vamos de... Vamos... Stinger GT? Stinger? É, o que vocês acham? É com I? Ah, boa. S. Qual carro? Stinger GT. Stirling. Stirling GT. Stirling. Stirling. Stirling GT. Stirling. É, Stirling. Stirling. Ô, Léo, você tá vivo aí, que bom. Tá vivo. Pô, a gente ficou preocupado. Ficou. Tu tava muito pistola. Por algum motivo eu tô correndo sozinho. Então quer dizer que você, todo mundo caiu. Não, não apareceu isso pra mim, não. Vamos, GTA. Vamos seguir vocês, né, fazer o quê? Homem. Deve ter sido o Dark. Já o Dark não cai, né? É isso aí. É. É que é incaível. É o incaível. Nossa, carro é prazeroso. Sólido que nem o canal mete até hoje, então. Aí foi o. Que é isso, calma, gente. Um de cada vez tem culpa pra todos. Foi mal. Louco, bicho. Foi mal. Empolguei ele. Me vuelto já. A coisa boa desse carro é o ronco, porque o resto é uma bosta. Não, o ronco é bem louco. Esses são os barulhos é mais legais do motor. Eles podiam colocar esses roncos no Forza. O que? Mas os sons do Forza não são dos carros originais? Porque ele é tudo licenciado. Sim, mas tem uns carros que parecem um liquidificador. Putz. Liquidificador. Igual o Gran Turismo? É, isso. O que eu acho do lado do Gran Turismo é que não tem sensação de velocidade. Parece que o carro tá parado e a pista se move, tá ligado? Como é que é? Parece que o carro tá parado e a pista tá se movendo. É engraçado. Tipo aqueles jogos de Super Nintendo. Isso aí, velho.
Tá, mas nesse jogo aqui, isso, normalmente o carro é o centro da câmera. No Gran Turismo eu não achei, não. Que no próprio GTA, se tu for de um lado pro outro, vai ver que a câmera movimenta junto. O carro é o centro da imagem. Não, mas é diferente. No Gran Turismo você não sente isso. É, eu nunca joguei. Voltei. Eu só não entendi como é que eu caí, cara. Não mostrou nada. Olha, Dark, tu tem alguma coisa a dizer sobre isso? Não sei de nada. Nego qualquer envolvimento. Nego qualquer envolvimento. Vivo aí alguém? Sim. Eu tô só observando a merda que vai dar aqui na frente. Ó, o Léo já quase foi. Não, o Mercy já me rodou antes. Que? O Mercy? Ah, tá tranquilo. Verdade, então. É anterior tu que tinha me fechado. Ih, sério, olha sim, aí, sim. Eu vou. Ó, viu? Ah, lógico. Eu vou só ficar esperando o resultado dessa merda aí. Então tá tranquilo. Ih, eu vou fazer merda. Até coloquei a câmera pra trás, que eu imaginei que tinha aí. Freiei, ué, não quero ser banido, rapaz. Achei que tu ia passar direto, ué. No vácuo não tinha como frear, não. Não tem. Não, e na neve aí, não é merda. Será que esse carro até se comporta bem na neve? Levando tudo em consideração. É, ele não fica rodando. É. Oi. Tô acostumado com o Forza, tenta ficar reduzindo o marcha aqui, mas não tem. Nossa, a mesma coisa. Quando o cara aumenta a marcha, aperta o freio de mão. No meu caso. Não, o freio de mão aqui é o A. É o A não, é o... É o R. É, então... É, o RB, mas só que pra mim no Forza
foto do RB que aumenta mais. É o Y e B pra baixar e subir. Eu tô usando outro perfil. Que pena, não dá pra saltar do carro, cara. Esse é lindo, o Dark rolando pela pista. Aí o Leozinho ia passar e ia falar, bem feito. Com certeza. Quer que eu responda o que, homem? Esse John é uma figura. Nossa, o Dark chegou até de me tirar meus pontos aí pra ganhar. Nego. Eu já volto aí. E colocar 6 voltas. Isso aí. Vou iniciar. Pode ir. It's LSUR. Qual carro? É pra ver ou é pra comer? Pra mim é o mesmo nível de piadas. Farei muitas piadas desse tipo amanhã. Minha sobrinha e meu sobrinho adoram. Qual que é o carro? Ai, caralho. Vai aceitar. É com esse carro aí que você vai? Nossa, imagina se puder. Pegou o carro errado aí. Deu? Eu não tava aqui não, computador. E quando eu cheguei, foi trocar, não deu tempo. Merda, hein? Ah, todo mundo pode bater no paginal. É. Regra é claro. Oh. Aí, Dark! Vi nada. Sim, esse é o problema. Tu não fez a curva, meu Deus! Valeu aí, obrigado aí. Nossa. Ai, ai, mano. Mas não fui eu. Opa, caralho. Nossa, ai, ai. Eu vi isso. Foi o pai de Ná. Eu fala vi. Aí, pronto. Foi o Amoedo. É, o Amoedo aqui, ó. É o momento. Calma, Alencar, não passa. Mas eu não passei, pô. Mas tentou. Ah! Cara. Olha o buraco. Não! Nossa! Não! O Dark morreu. O Dark tem que dizer. Morreu. Desculpa, ah, Dark, ele vai ganhar a corrida. Foi culpa minha, Dark. Ô, Dark. Não, não, pode ir. Não, não sei se morreu, ele morreu. Ele vai ganhar a corrida dele, então não se preocupa. Ah!
Ô, Mary Kay. Ui, cagado. Olha, congelou o jogo. Eita. Mas você não tinha. Travou, precisa. Isso é porque tá na neve. Cara, deu uma travada aqui, velho. É, eu falei, o Dark, ele não aceita derrota, tem que deixa o cara crachar. Crachou o meu jogo e o teu, Léo. Da... Crachou o seu também, Léo? Não, só caiu. Você tá aí, pô. Mas caiu e voltou, né? Eu perdi todos os meus pontos, ficou tudo. Ah, não é teu. Ah, aqui o jogo congelou. Desculpe, Anderson. Pegou não. Aqui foi, aqui bateu. Pô, Amoedo, sai fora, tu tá longe da corrida presidencial, meu amigo. Ai, ai. Amoedo agora só fica de longe, tá? Qual era o evento desse? Ai, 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 ai! Mas tá tempo. E aí, Léo? Qual era a numeração do evento? É o penúltimo, esse aqui. Nem vem, já tá bom. Não me roda, não! Claro, é o Skydev, pô. Tem duas rodadas de Skydev. Ai, meu Deus! Eu não consigo fechar o meu. Meu Deus! Caralho, velho. Eu e o Anderson ficou com a puta. Caralho, eu não estava sob controle, o Dark que me bateu. Desculpa aí. Eu? Tu. Eu nem encostei, pô. Bateu em mim. O Dark bateu em mim, vocês dois foram e o meu carro girou e voltou. Desse jeito o pessoal vai achar que eu sou. Graças a mim, né? Por que, Gugu? Eu que foi mal, cara. Nossa, só moído, mano. Olha que viado. Peso. Foi pegar o gás ali, meu. Diretei teu carro. Valeu, cara. Obrigado, Gugu. Obrigado mesmo. Ai, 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 ai. Olha o Gugu ali, ó. Olha o petista aqui, ó. É. PT, Amoedo, Bolsonaro. Opa, mal. E Álvaro Dias. Tá mais pra iniciar o PC aqui, não dá pra fechar. O Dark tá mais pra Marina Silva com esse verde aí. Não, o meu é do exército, cara. Então, o exército é o Mourão. Tá, é o Mourão. Mourão. Nossa, foda, ô, taxa mecânico. De imóvel, mano. Ô, mecânico, filha da puta, sai daí. Meu, que isso? Pô, a inflação nesse jogo tá foda, hein? Ô, foi mal da... Ô, caralho. Não. Nossa, o Amoedo tirou o Bolsonaro na corrida presidencial. Não, o Amoedo é o Dark apareceu na frente. Ele apareceu na frente e daí eu fui atrás dele. Só que depois apareceu do lado. Ah, eu tentei, você, né? Você deve ser do Core 9 gargalando. É, não, é o 7 que tá sofrendo aqui, ele tá... Ele tá sofrendo depressão já, que eu vou largar ele. Ele achava que esse dia nunca chegaria. Não, Gugu! Cara, o que aconteceu? Vi alguém? Alguém se empolgou na curva ali? Sim. Ninguém te bateu, né, Gugu? Moedo! Olha o Moedo, mano, pegou os dois, o Messi. Tá parecendo aquelas bicicletas do Itaú, mano. vamos pra lá. Ficar longe os caras. Opa, merda! Aí chega na parede lá. Ali cara na parede. Tu só tem que ter cuidado com o Adélio e com o PT. É. Não! Nossa! Vai, arruma aí, arruma aí. Meu Deus. Foi mal. Pô, tô no meio aí, pô. Tô no meio, calma. Não foi culpa minha não, velho. Só alguém me empurrou ali, pô. Se quiser banir aí, tem que ver nas câmeras. Tem que ver nas câmeras. Olha lá quem foi. Não, não fui eu.
Provavelmente foi o Léo. O Anderson deu um por dentro, cara. Pô, pode crer, né? Eu acho que foi o Léo. Caralho, o que é que tá respirando no microfone o tempo todo? A gente não... Caralho, velho! Deve ser o ventilador do Ferdinand, meu. Não ah, parece. Que legal! Terceira vez, velho. Boa, a primeira vez que fui eu. E o checkpoint? Porra! Sei que alguém bateu em mim. Ó, oh, tadinho. Ué? Deve ter sido a enfermeira. Eu logo, eu que não faço. Não, mas daí até ia ser legal, hein. Ah não, perdão, o enfermeiro. Não, não, aí não, oh, não. É o Jorjão. Jorge. E aí, rapaziada? E aí, boa noite. No, tirar o pé. Não sei quem tava ali em primeiro, mas ganhou uma colher de chá, hein? Todo mundo atrás dele bateu. Só não vai me dizer que era o Dark. Não, não foi. Ó, não é, ó, viu? Aí, ó. Ele já expulsou todos os concorrentes dele, tá tranquilo. E o Léo foi embora? O Amoedo. Ai, ai. E esse carro que eu peguei era muito melhor que os outros? Não, é uma merda. Cara, não. É o mesmo carro. Não tem carro pra escolher, pô. Ah, é? Ele correu a corrida inteira achando que já pega outro carro. Não, é porque eu não escolhi, né? Eu cheguei e já tinha passado a parte do carro. Já tinha uma opção de carro. Ah, tá. Vai tirar, eu acho que eu já tô a corrida inteira achando que tava roubando. O cara quase não dormiu, mano.